meus amores, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo maravilhoso e com você, amiga? Tá ótimo também. Tá ótimo também. Obrigada por perguntar. Estou aqui com a minha querida amiga Virgínia Fonseca, gente. Amiga, que dia que a gente grava a última vez? Tô lembrando, não parece. Esses dias, amiga. Foi esses dias, né? Faz pouco tempo. Faz pouquíssimo tempo. Mas enfim, gente, estamos aqui novamente, tá? E hoje, no vídeo de hoje, meus amores... Babado, fortíssimo, né? Eu vou falar já, assim, na lata. Fala! Hoje a Virgínia vai me maquiar pra eu sair com o meu crush, tá? Legal! Tá bom! É que eu tô pensando... O negócio é o seguinte, gente, eu não falei nada pra ela. Aliás, eu não falei pra ninguém, por quê? Porque é novidade, vocês vão ficar sabendo, entendeu? Depois. Quer dizer, às vezes não. Você vai postar, amiga? Ah, no story lá e tal. Gente, não aguento! Pra quem me acompanha lá no Instagram, inclusive, você não me acompanha, meu filho, já vai lá seguir, tá? Eu e Virgínia lá, a gente tá bombando, posto todo dia, um monte de todo dia. E aí, o que acontece? Vai ficar sabendo lá, entendeu? Porque eu não vou falar pra você, porque você é curiosa. Eu sou muito curiosa, amiga. Você é curiosa. Mas eu já tô imaginando quem é. Nossa, aguenta. Que é isso, gente? Uai, eu sei. Olha só, gente. Mas aqui, eu escolhi a Virgínia, gente, pra maquiar. Por quê? Porque ela é muito boa. Ela é? Só que ela não, amiga. Amiga, amiga, você é assim, né? Pelo amor de Deus. Porque eu não sei nada, gente. Real, eu não sei nada. Eu só sei tacar um pó na cara, um blush e só. E ainda quando eu taco muito blush, que parece que levei uns tapas na cara, né? E eu, como é que eu chego aqui com lip tint? Não, amiga, mas você manja, velho. Você manja assim. Exata, ela compra esses dias uns três de maquiagem, passa contorno, ela sabe fazer o um negócio de iluminador e tal. E eu preciso ir maravilhosa. Amiga, tá? Você precisa arrasar. Arrasar. Eu só não escolhi o look ainda. Começa com João e termina com João. Tô zoando. Nossa, você é muito ridícula. Mas enfim, gente, é esse o vídeo de hoje. Então, você deixa muito like, mas muito like mesmo, porque eu preciso arrasar nesse vídeo. Uhum. Tá entendendo? Eu preciso arrasar. Se a galera deixar esse like, eu posso te maquiar pra ir uma festa. Não! Aí você vai passar vergonha, eu acho. Não, amiga, pelo amor de Deus. Se eu passar vergonha com o crush, eu já vou estar passando muita vergonha, né? Você não acha, não? Amiga, mas ele te ama de qualquer jeito. Não sei. É só uma saidinha, né, amiga? Eu sei. Enfim, gente, deixa muito like nesse vídeo aqui. Se inscreve aqui no canal, porque a gente tá aqui, ó, decolando, fazer igual a Virgínia Fonseca, igual já. Por cima das nuvens. Vai lá, canal da Vi também tá aqui, ó, bombando. Tem vários vídeos comigo lá também, com as meninas. E é topzera, tá? Não esquece de ativar o sininho, tá, meu amor? Não esquece, porque senão você vai perder os vídeos topzera que vai ter. Fiquei sabendo que a moça não tá querendo postar mais vídeos por semana. É, então, eu tô assim, um pouco ousada, parece. O maluco é brabo. Parece que sim. Tô querendo, porque vocês pedem, eu faço, entendeu? Quando vocês pedem, eu faço. Então, ó, deixa aqui também ideias de vídeos, que eu tô sempre lendo, comentando, respondendo vocês, deixando o coração. E é isso, tô preparada já, parece. Posso? Gente, tá, detalhe. Ai, meu Deus, pronto. Eu vou ter que maquiar com a maquiagem da Ana Moscona, eu não sei. É, sim, vai ser com as minhas. Eu sei fazer com as minhas. Porque, na verdade, assim, gente, eu decidi de uma hora que eu ia sair, entendeu? Então, eu cheguei aqui e falei assim, Virgínia, me ajuda, eu preciso me maquiar perfeitamente, maravilhosa, pra sair linda, maravilhosa. E ela pediu pra mim. Ah. Então, por favor. Você já tá com cílios, né? É, assim, ele tá meio caído. Mas vai ficar com ele mesmo. Mas vai ficar com ele mesmo. Então você cola cílios postiços. Então tá bom, então tá ótimo. Então tá maravilhoso. Amiga, é... Vamos lá. Tá, vamos. Meu Deus, eu tô um pouco tensa. Você tem negócio do cabelo. Aqui já tá pronto, olha. Sim. Então vai. Um, dois, três e... Amiga, aqui é um reboquinho. Sai mais tarde, né? É, então. É um reboco mais pesado pra fazer. Inclusive, assim, vai demorar um pouco, né? Então, até porque eu tenho que ir em casa ainda buscar minha roupa, tá? Nossa senhora, gente, como assim? Ela vai sair e não trouxe a roupa? Ai, decidi de última hora. Amigo, reboco mais pesado, tá? Ela tá falando que a minha cara tá um pouco triste, né? Porque ela só tá falando que é pesado. Não. É verdade. Eu sei que eu tô cheia de espinha na cara. Eu não sei se você quer dar a base, mas... É. Uhum. Eu te ajudo. Então tá, obrigada. Você não vai passar o da base com o blush do blush. Coisa mais linda. Eu tenho certeza não. Essa base é sua cor mesmo? Então, assim, na verdade... Eu acho que não. Eu não tenho muita noção. Então, olha pra cima. Cuidado meus olhos. Você tem esponjinha? Não tem. Oh, God. Isso é um pouco preocupante. Porque isso faz o efeito, assim, amiga, o diferencial no... Uai, o negócio tá todo ruim aqui passado. Caramba, mas eu acho ele tão bom. Eu achei ele tão bom. Por quê? Não ficou bom? Horrível. Amiga, você tem que dar uma cutucada maior, então. Não, então eu tenho que fazer... Não dá, tem que ser esponja. Nossa, ela tá socando a minha cara. Passar na testa, amiga, sua testa é pequena, né? Não, tipo assim, o espaço dela. Por quê, velho? Ah, você não gosta quando faz isso, sabia? O quê? Porque mostra os meus pelinhos aqui. Uai, todo mundo tá crescendo. Tem. Você não tem, não? Nem um pouco. Vai te catar, vai. Nossa, mas eu tô ficando... Deve estar maravilhosa. Não passa... Nossa, já passou no cílios. Ficou cílios branco. Ficou, não? Não, não. Eu sou a técnica de... Agora eu tô um pouco preocupada. Entendeu? Esse aqui é o quê? Esse é de pó, mas você pode dar uma... Também, assim... Posso dar uma passada, é, pra dar uma... Nossa.
Pra dar uma selada no rosto. Isso, essa palavra certa. Isso é bem maquiadora, tá vendo? Na mão. Você fala selada, não sabe. Amiga, você sai com um crush, então. Óbvio que eu vou. Você sai com ele alguma vez? Já. Então eu sei quem é. Tá dando dicas já. Então eu sei. Aliás, eu vou dar dica pra vocês. Já saí outras vezes. Assim, não sei se eu já mostrei muitas vezes. Já. Você começa sabe. Com o Jô e termina com... Para, véi! Nossa, eu vou socar ela, tô falando sério. Mas aqui... Gente, eu não sei, tá? Eu só tô falando. Realmente, ela acho. Não sabe, porque vai ser surprise. Ó, oh, falei diferente. Amiga, porque se... Ah! O Bela quase rasgou minha orelha, mano! Fala de drama, mano! Drama! Olha pra mim. Porque eu tenho orelha, sem brinco. Cabelo. Por que eu vou sair sem brinco hoje? Aqui, ele é um gatinho, viu? Eu sei. Você não sabe quem é, você não faz ideia. Eu não vou... Chega de spoiler, você vai ficar... Amiga, se você não me mandar no Insta, eu vou ficar chateada. Eu vou. Nossa, sabe por quê? Sabe o que tá acontecendo? Vai que esse cabelo não mostrando, deixa difícil de maquiar. Meu Deus, véi! É minha testa agora, que é pequena, que não dá pra maquiar. Eu acho que essa base é só a cor mesmo. Juro, ela tá realmente cutucando a minha cara. Olha só, eu não comecei pela sombra. Nossa, como é que você passa com aqui? Aqui. Uai, aqui, né? Com o dedo? Vamos usar esse aqui também, gente. É 1.000 e 1.000 de dados, entendeu? Calma aí, acho que a gente precisa passar um pouco aqui no pescoço. Pra dar uma igualada. Aham. Uhum. Então vai. Então a gente vai passando agora a base, tá? E aí a gente vai terminar de passar aqui no pescoço e a gente já volta. Ó, estamos indo pro corretivo agora. Esse corretivo é uma parte muito boa da maquiagem, eu gosto bastante. É? Uhum. Porque ela gira as olheiras. Sim. Sim, sim. Tá nervosa, amiga? Amo. E o boy não pode me ver com o zóio fundo, né? Amiga. Que? Ele tira a olheira, agora o zóio fundo, acho que continua. Eu acho que o zóio fundo ele não disfarça, se tiver. Acho que o negócio é dormir mesmo, entendeu? Ai, meu Deus, véi. Vamos fazer isso aqui. Ai, eu tô ansiosa, tô um pouco nervosa também, ao mesmo tempo. Por favor, véi, você precisa me deixar muito linda. Vai ficar maravilhosa. Olha só, olha pra cima. Ó! Oh! Olha pra cima. Tô olhando, véi. Que no nariz deixa um pouco mais fino. Ó! Oh. Minha filha é profissionalíssima. Ela tem as coisas dela, viu? Mas o problema é a falta de equipamento, entendeu? Mas aqui, gente, eu não sabia que isso ia acontecer. Simplesmente ele me mandou mensagem, eu falei, vamos. Que ela eu sou dessa. Entendeu? Ela e é aí eu falei, vamos. E eu já estava aqui. Daí eu mandei mensagem pra Regina, vem. Olha só. Venha. Se eu tivesse com o meu equipamento de trabalho aqui, minhas maquiagens... Eu te você acharia... É folgada, velho. Você assim. Você é muito folgado. Folgado é você. Folgado é você que tá fazendo. Não te maquiar pra negociar com o boy. E ainda não traz os equipamentos certos pra fazer. É isso. Nossa, que você amiga, é. Nossa, sério, velho. Você é folgado, muito... Folgado, inclusive... Da hora que eu chamei você de amiga. E eu queria ver se você me prestava uma roupa. Olha isso, gente. Que tá aqui, acontecendo? Eu já tô aqui, velho. Amiga, nossa, que lindo. Pode te emprestar uma blusinha do Amore. Uau, oh, eu amei. Apaixonada. Não, amiga. Não? Não, amiga, eu queria que... Tipo... É aquelas, né? Tipo assim... Não cria expectativa, ela chega com a vontade de blusinha. Amor, é amor, é amor, é amor, é tipo amor. Tipo isso, né? É, amiga. Falsa. Aqui, nossa. Eu queria, na verdade, de vermelho. Mas aqui você tá ficando massa, tá? Vermelho. É, amiga. Vermelho é tipo paixão. Aham. Uhum. Nossa, aquele seu vestido vermelho tá aqui. Você tá cutucando meu nariz. É. Ela tá socando meu nariz. É porque tem aqui uma partezinha, entendeu? Na verdade, é aquiloide, né? Você tá falando aquiloide? Não? Eu não vou falar que é aquiloide, porque senão ela vai ficar com isso na cabeça. Mas tá ficando top, tá? Ó. Oh. Agora, o que, que é agora? Sombra agora? Agora você tem que dar uma calma aqui. Calma, rapidinho. Tem que... Caguejou! Dá mais uma iluminada aqui, entendeu? Aqui, ó. Aqui também. Dá pra passar na minha orelha, né? Por favor. A gente, ela é muito abusada, Jesus! E serve pra quê? Pra dar uma iluminada. Iluminada... Isso aqui é... Ah, tá. Como assim iluminada? Sério, você usa pra se iluminar? Também. Eu achei que era esse, então. Não, amiga. Gente, alguém... Ah, ninguém socorre, eu não mostro. Parte do pó, tá, meninas? Agora vamos pro pó. Esse pó tá muito branco. O pó... Olha pra cima. Cuidado que esse negócio entra dentro do meu zóio. Aí, ó, ferrou. Minha filha, ela tem medo. Óbvio, ela tá socando minha cara. A gente vai continuar aqui os processos, mas já tá dando uma bem iluminada aqui. Nossa, tá... eu não tô vendo, mas assim, eu espero que seja muito bom. Não, acho que você tá muito gata. Estamos aqui pra fazer a sombra, olha a parte... só. Ela já finalizou a minha pele, né, pele, amiga? Aham. Uhum. Agora vamos ficar aqui, que é sombra. Que? Tá. Toda hora finalizando pra cima. Pra... Tá. A sombra eu vou fazer um rosê, tá? Tá bom, bem delicada, uhum. Porque, né, eu sou delicada. Não. Uma coisa, tipo, bem... Glow. Glow.
clean. Amiga, eu trabalho com glow, né, você sabe. Sério, né, eu sei. Aqui, ó, como é que eu pego um pincel. Nossa, ela tá assim, viu, gente? Plena ela. Olha aqui pra mim. Pra mim não, fechou, quer dizer. Nossa, mas decide o que você quer. Sossega no nosso combo. Ó! Oh! Nossa, amiga, você tá socando, velho. Tem que ser. Olha pra mim. O que tem que ser? Uau! Uau. Uau. Isso é sensacional. Eu sei. Agora eu vou fazer um ponto de luz aqui na entrada aqui do olho aqui, ó. Eu fico com ele aberto ou fechado? Tá fechado. Melhor fechado, né? Porque senão você vai socar o negócio. É. É assim mesmo que você fica. E agora? Eu abro pra você? Você pode olhar pra galera. Mano, eu tô falando sério. A hora que eu olhar no espelho, esse negócio estiver ruim. Fica na sua, bebê. Vai. Para pra cima. Isso aqui eu vou dar um tchan assim embaixo do seu olho. Nossa, esse aqui faz costa. Tá dando? Olha bem. Eu sou uma péssima maquiadora. Eu falo pra ela olhar pra cima, pra baixo, pro lado. Quando ela olha, é só pro lado, ó. Vai, agora. Contorninho agora. O contorno, que é a parte que todas as mulheres gostam, eu acho, né? Você tem que virar aqui pra galera ver. Que isso, por exemplo, eu sou. Eu vou pegar aqui, ó. De baixo pra cima. Você não faz assim, ó? Não precisa. Olha. Não precisa, eu sei a negação, vai. Você tá ansiosa pra ir pro crush, não? Tô muito, velho. E o pior é que eu preciso ficar gata. Eu nem sei quantas horas passaram já, mas. Vou passando pela testa. Uma meia hora que você tá tentando me maquiar, eu acho. Ana Moscone. Misericórdia, se você... Ela tem uma testa pequena. Por que você passou na testa? Ela tem uma testa pequena, mas todo mundo passa. Quem que passa na testa? Eu nunca vi passar na testa. Todo mundo, meu amor. Todo mundo, eu não sou todo mundo. Quem diz minha mãe é assim. Eu acho que falta só mais uma hora pra eu... Maquiagem. Pra eu estar pronta, tá? Amiga, você vai ficar pronta agora. Ai, gente, tô um pouco... Olha pra cá. Dó! Deu um pouco errado aqui. Deu um pouco como? Você não tá olhando pra mim? Como é que maquia uma pessoa que não tá olhando pra mim? Olha pra quem? Tô assim, muito errado. Nossa. Deu um pouco errado, deu muito Mas errado. Tipo como? Muito errado. Não dá pra acertar, nossa, o câmera nem esboça a reação, porque ele tá preocupado junto comigo. Não, é só passar aqui, ó, pô. Você deixou escuro, né? Não, tô sentindo que você deixou escuro. Tá top. Por que você tá... Porque você olha aqui, como é que a pessoa maquia aqui se a pessoa tá olhando pra lá? Não tem como, não tem como, né? E agora? Agora vai o blush. Agora vai o blush. Só dar uma afinada aqui no narizinho. Meu Deus. Nossa, meu nariz vai ficar igual do... Você não gosta? Gosto. Mas não tão fino, né? Por quê? O quê? O que você fez comigo? Nada, amiga. A gente tá no processo. Relaxa, você vai arrasar com o boy. Vira pra mim. Nossa, ele é muito agressivo, gente. Nossa. Mas aqui, ó. Ele não gosta de muita maquiagem, não, tá? Gosta de uma coisa mais básica, assim. Ah, ele gosta de uma coisa bem mais básica. Você devia ter avisado antes, então. Aqui, já dei spoiler. Ué, por quê? Porque a pessoa já me conhece. Por isso que eu tô falando. Eu já sei quem é. Você não. Faz assim, faz... Não, você não. Chutem, por favor. Será que eles vão adivinhar? Acho que não. João. Cala a boca, velho. Ó. Sem graça. Ó. Ela tá fazendo difícil, gente. Tudo bem. Gente, coloca nos comentários aí quem vocês acham que é. Vai sair também hoje? Não, só se não for com... Ele vai sair também hoje. Com quem? Não sei. Não é com você? É com você. Olha, eu sou idiota, velho. Sério. A sobrancelha agora, pra dar só o toque final mesmo. Tá, Tom. Ui. Para de mexer, olha só. Para de juntar a sobrancelha. Meu Deus, velho. Vai. Amiga, calma aí, só uma licencinha aqui. Que isso? Passou guspe. Para de passar a sobrancelha. Ai, que nojo. Tá, ah, Virgínia. Tem cotonete, gente. O que eu vou fazer? Vai, 1, 2, 3 e sossega. Ai, que nojo, sentindo tudo grudado. Amiga, só presta atenção. Não. Isso é uma honra. Eu fazendo uma make, velho. Tá terminando? Calma aí, você tem que ficar parada agora se você der um momento sério. Pronto. Agora, gente, a gente vai finalizar aqui, né, amiga? Finalizar com o quê? Então. Tá sabendo, parece. Tá. Aqui, iluminador pra dar uma iluminada, entendeu? Sim. E depois falta o quê? Só um gloss, né? Um batonzinho pra dar um tchan. E estamos prontos. Assim, graças a Deus, porque eu tô aguentando mais. Agonia, quero ver logo, gente. Eu fico impressionada. Olha só. Tem que virar pra cá. Eu gosto de bastante. Ah, é? Vamos lá, então. Coloca um holofote. Amiga! Não, mas também é virar pra mim ficar feio, uai. Ó. Oh. Faz assim. O quê? Olha pra mim. Nossa, toda hora que eu olho pra ela, uai. Uai, minha filha, a gente tem que trabalhar. A maquiadora, a gente trabalha assim. Ó, oh, holofote. Agora vamos passar o quê? O gloss. Eu adoro esse gloss, porque ele fica bem assim. Então, tipo... vai ser esse mesmo. Faz assim, ó. Tira a base. Com dente. Você passa assim. Tô tirando. Oh, mano. Oh, mano.
Amiga, mas você sabe que gloss não é tão bom pra quem vai beijar, né? Por quê? Deixar a boca do boy toda com gloss. Ó. Deixa eu ver, amiga. Ah, você tá muito gata. Sério? Juro. Eu quero ver, vai. Eu quero muito ver. Posso olhar no espelho? Pode. Vamos olhar no espelho. Posso ver já? Pode. 2, 3 e... Meu amor. Gente, ela arrasou. Eu gosto de meio que assim. Gosto de meio amiga, assim. Amiga, mas louco, olha só. Entendeu? Tá super marcado aqui, ó. Nossa, eu achei que você foi muito comigo. Dá um, não, dá um close aqui, ó. Eu acho que eu posso trabalhar de maquiadora, velho. Amiga, nossa, sério. Amiga, amei, sério mesmo. Arrasou. Você tá sendo falsa? Não, tô falando sério. Eu não sei fazer, gente. Eu não sei trabalhar com isso aqui. Não sei mesmo. Eu sou boa. Amei, velho. Você arrasou, amiga. Eu acho que... De nada, tá? Agora você vem pra falar quem é o boy. Não. Tá bom, vamos lá. Gente. É o João. Mentira. Eu fiz xixi. Ah, vamos encerrar o vídeo já, né? Porque agora eu já preciso me arrumar. Já preciso escolher minha roupa. Entender que agora eu já estou de make pronta. Ai, amiga, você tá tão... Pra sair com o meu boy, inclusive, tem que passar um trem aqui no cabelo, eu acho. Eu maquei melhor que essas maquiadoras. Amiga, tô falando sério, você é muito boa. Tô falando sério, quando precisar mais vezes... A maquiadora dela maquia muito, ó. Não, não é isso, gente. Não é isso. Tô dizendo que ela é muito boa, por isso que eu pedi pra ela me ajudar. Sério, amiga, amei isso aqui. Olha isso aqui. Mas é isso, gente, o vídeo de hoje, tá? Eu tenho que correr agora, colocar o meu lookzinho pra sair com o meu boy. Não é e meu ela boy, vai passar no Instagram. Ele não é boy, não. Ele é crush. E eu vou passar no Instagram, então você fica de olho. Ele é o seu crush, beleza? É o meu crush. Ou será o meu crush, ou não sei. Não sei o que vai acontecer. Não sabe o que vai acontecer, entendeu? Então é isso, deixa muito like nesse vídeo, tá? Se inscreve aqui no canal, segue a gente lá, beleza? Ó, um beijo pra você, meus amores, até o próximo vídeo. Tchau!